Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui hoje a gente estamos preparando aqui para acender a nossa fogueira e depois a gente comemorar, ficar aqui assando uma batata e ficar aqui aproveitando a noite. As meninas já estão ali acendendo. Estão acendendo não, estão catando a lenha. Catando lenha lá e arrumando. E vamos arrumando a fogueira. Aqui. Aí eu aqui já botei uma toalhinha aqui. Tô aqui dando uma arrumadinha aqui. Aqui também. Aqui também, dando uma arrumadinha que eu vou pregar aqui. Entendeu? Pregar aqui a toalha. Pra gente depois a gente ficar. Pra gente poder comemorar aqui assando mais batata e aqui na fogueira, porque hoje tá um tempinho até bonzinho, né? Aí o tempo, vou mostrar pra vocês como que tá o tempo e a fogueira. Olha lá, eles estão acendendo a fogueira, olha lá. Acendendo não, preparando a fogueira. Ó. Germana que gosta de arrumar, né, Germano? É isso aí. Germano gosta de... Olha, estão carregando a lenha. Ali também, ali também vem aqui, ó. Daniel. Rinaldo carregando lenha. Aí quando tiver, daqui a pouco tiver arrumada, eu mostro mais um pouquinho. Olha o tempo, pessoal. Estava ventando, agora não está mais não. Mas está um tempo lá. É assim. Deixa eu acabar de arrumar aqui. Acabar de arrumar aqui. Eu vou deixar aqui. Vou colocar um aqui também para dar um. Vou colocar um aqui também. E agora eu vou costurar.
Juju, faz favor. Aqui, vê se enfia aqui pra mim essa agulha aqui também. Aqui, a linha da agulha. Aqui. Muito obrigada. Vamos tomar banho? Ele pensa que vai tomar banho. Dá mais um ponto aqui. Vou pregar mais outra aqui, ó. Tá tudo outra coisa. Criança. Aqui as criançadas. A Germana acendendo a fogueira. Aqui a batata. Eles não acendendo a fogueira. Olha o escuro que tá, a escuridão. A fogueira agora pegou. Não pegou na volta, não. Mas pegou aqui. Aí, como é que tá agora? Agora tá bonita. Ah. Aí a fogueira, aí ó. A fogueira aí agora, aí ó. A fogueira agora pegou. Tá vendo? Aí ó. Tá vendo, pessoal? Fogueirão. Aí ó. O vento tá pra lá. Agora foi show. Entendeu? Caraca. Valeu, pessoal. Um grande abraço, que Deus abençoe. Vai, tá Filma batendo. você, caramba. Filma você dançando. Aí. Vai acender o balão, meu. Achou não uma coisa? A vela. Espera que eu vou ver onde tá. Aí, o pessoal correu. Essa é a nossa festa junina. É a menina aqui, mamãe. Ah, a pessoa dançando. E ele gosta, toda vez ele gosta do seu pai. Olha lá, olha. Tu tá botando na filmagem? Vamos. Não, tô botando aqui a fogueira. Botar o comer. Ai, tô com... Vai, eu vou filmar mais não. A fogueira. Agora sim, a fogueira. Ih, ela tá caindo.
E não pode nem tocar da música. Pra me dar. Tem coxinha não? Tinha coxinha aí, agora eu não sei. Vem aí. Acabou. Peraí, foi lá até a nave. Olha o balão, vai eles vendo o balão. Escuro aqui. Já foi, Cadê o balão? tá caindo. Eu vi cair, caiu. Já o vento tá levando. Olha lá o balão. Tá caindo o balão. Caiu. Ih, vou pegar a última empadinha. O pessoal já tá, Sempre teve, né? já tá indo embora. Olha o tempo, já fechou aqui. Já fechou. Olha o Pedro. Olha lá o Pedro, tá arrumadão, bonitão, né, Pedro? Olha lá o Pedro. Olha assim, deixa aqui. Olha assim, Pedro. Pedro já tá todo arrumado ali, só esperando a galinha dele. O povo tá lá. Fora, se ajeitando. Todo mundo ali só no lá outra. Embora. Já estão indo. Vai logo, fala com Aqui. Tchau, Tá, estão rindo, tá levinha. Uau! Olha lá, Juju. Vai até ali, Juju. Aí. O carro. Pessoal, a minha família já foi embora. E eu vou me despedir desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado, pessoal. Aqui já tá ficando já tá ficando escuro, umas nuvens escuras, parece que vai chover. Vou mostrar até para vocês como é que tá, ó. O tempo. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau. Até o próximo vídeo, pessoal.